Olá pessoal, deixa eu mostrar para vocês o pio. Dois pios, pio nasal e esse piozinho aqui de pote do jacu, né? Hoje o assunto é o pio de jacu. Aqui tá o pio nasal, né? Pio do Maurílio Coelho, a fábrica de pios Maurílio Coelho, né? Que você encontra na internet fácil, fácil, que é referência em pios. Tá esse aqui que faz o som do piado, né? Aquele piadozinho do jacu. E já esse aqui que é, parece um barrilzinho, né? Ele faz o som do jacu quando o jacu tá ali empoleirando. No dia a dia, quando ele tá ali voando, né? Assustado, quando ele tá voando de uma gaia para outra. Quando ele está no dia a dia normal. E já esse não, esse aqui faz o som do piado, quando o jacu chama o outro. Ele tá chamando o outro ali para se alimentar. Ele tá chamando ali, às vezes, perdida, aí chama o outro, né? Chama a fêmea, chama o macho para se aproximar. É esse aqui não. Esse aqui faz o som, aquele mais extravagante, né? Vou demonstrar aqui os dois tipos para vocês aí. Beleza? É isso aí pessoal, você que é observador de aves, né, que gosta de curtir a fauna, que gosta de fotografar, de observar, de sair para campo, para curtir a natureza, né, de maneira saudável, não predatória, tá aí o vídeo. Esse aqui, que é o som Maurílio Coelho, né, que é o nasal, pio nasal, faz o assoviado do jacu, né, aquele panhãozinho. E aqui faz o chamado. São coisas diferentes. Para quem gostou, ó, não deixe de sair do vídeo sem clicar no gostei, sem se inscrever, né? Para dar uma força pro canal. É isso aí. Grande abraço aqui do seu amigo Ray Juliano.